Vai. E aí, galera, vou ensinar vocês a unir dois cabos aqui perfeitos e saudáveis. Os dois cabos, um fio de cobre, ó, uma espessura até boa. Junto os dois cabos, pega o alicate aqui, ó, dá uma unidazinha neles aqui, ó. Aí tá tudo desfiapado, ó. Pega o fio de cobre que já tá preso no primeiro, ó. Você vai enrolando ele aqui, ó. Como é que ficou o fio? Agora eu vou ensinar o segundo passo para soldar esse fio aqui bem rápido. Vocês vêm pra cá, ó. Isso aqui é um cano de cobre, que é aqueles maçaricozinhos do Mercado Livre, ó. E um estanho grosso. Você vem aqui, ó, abre o maçarico, aquece o cano de cobre, coloca o estanho dentro. É rápido. Peguei o fio que eu fiz o estanho, enrolei no cobre, né? Aqui, ó, só desliga o maçarico. Uma solda perfeita, completa no fio. Pode.